neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Somente crer, tudo é possível, somente crer. Tens tu fé? Tenha-na em ti mesmo diante de Deus. Bem-aventurado aquele que não se condena a si mesmo naquilo que aprova. Amor incomparável. O amor de Deus me faz sentir. E meu Jesus morreu por mim, sendo eu tão pobre e pecador, dando-me paz e vida em fim. Por isso eu canto como os pássaros no arvoredo, assim eu vivo, ó meu Senhor, com teu amor vou caminhando. Amor de Deus é bem mais puro do que os céus tão infinitos. É como a flor que vem difundindo sempre, sempre o doce. Fé é uma revelação divina. Ouvintes, nós temos na Bíblia Sagrada toda a estrutura do
complexo de Deus, do corpo de Deus, do programa de Deus. Enfim, a Escritura é o mapa de Deus. E cada personagem e sua vida é a linha, como no mapa está todo traçado de linhas, cada uma indicando direções, divisas, assim também a vida de cada personagem escreve, forma o mapa de Deus. Nós encontramos Abraão por cima de Isaac, que por sua vez estava sobre o altar do sacrifício, com um cutelo na mão, e ia sangrar o filho em holocausto, quando Deus bradou dos céus: Abraão, não faça isto. Porquanto sei que agora temes a Deus. Deus sabia disso. Aquilo tinha que ficar simplesmente formando quadros, mapas. Isso está no mapa de Deus, na Bíblia. São quadros. São divisas. Estava ali a fé, que é Abraão, disposta a sangrar o amor que é Isaac. Então, no mesmo instante, o quadro se inverteu. A fé ficaria por baixo e o amor por cima. Por isso, a fé deve ser pregada, porquanto a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Enquanto que o amor é vivido. Não importa o quanto se prega sobre o amor, ninguém aumenta amor de quem quer que seja, a não ser através da fé na palavra de Deus. Com aquilo, aquele quadro quer dizer para nós, Abraão dizendo, Isaac, eu fico aqui embaixo, você fica lá em cima. Eu sou a fé, eu sou a base, você é a pedra de coroa. Porque Abraão é fé, Jacó é graça, Isaac é amor, Davi é justiça, José é perfeição. Nós encontramos isto com incontestável, infalível verdade nas Escrituras, formando quadros, mapas que nos dirigem neste mundo para a glória eterna. Agora, sem dúvida alguma, fé é uma revelação divina. É necessário que haja revelação divina em todas as coisas. Por isso, todas as coisas devem ser feitas por fé. O casamento, diz o profeta desta era, na sua única, indiscutível e a única palavra de Deus acerca de casamento e divórcio, ele disse, o que te casa de todos os modos não é um juiz ali com a cabeça cheia de uísque, não é um cularim clerical ali te abençoando, mas de todos os modos é uma revelação de coração para coração. E Paulo disse, aquilo que não é feito por fé é pecado. O seu batismo, a sua vida de um modo geral, todos os seus passos devem ser dados por fé. Agora, a fé
que é uma revelação divina. A revelação divina, ela opera em todos os sentidos e ela nos leva a discernir os tempos, a hora em que estamos vivendo. A falta de revelação divina não permitiu, cegou os olhos dos sacerdotes para não discernirem, vejam, o tempo que a Virgem concebeu. Eles não puderam discernir o corpo do Senhor por falta de revelação divina. A revelação divina dá discernimento de pessoas e ministérios. Você discerne os ministérios. Não propriamente através do que é a pessoa, mas do que é o ministério. Porque olhando as características da pessoa, eles qualificaram Jesus de Beelzebú, de bastardo, porquanto não conheciam o seu pai. E com isso, toda a acusação que o diabo teve contra o maior ministério da terra foi casamento e divórcio. Porque se ele era um bastardo, então ele tinha problema de casamento e divórcio. O diabo sempre lança a mão. E diz o profeta para desacreditá-lo entre as pessoas. Porque não tendo meios legais suficientes para sustentarem o povo, então eles têm que lançar meios para destruir, aniquilar aquele em quem o povo tem crido. E foi isso que o diabo fez. É isto que o diabo faz e é isto que o diabo fará. Por falta de discernimento, Simei amaldiçoou a Davi. Não importa o quanto Davi tivesse pecado, derramado sangue, não importa quanta razão aquele sincero Simei tinha. Na verdade, o Senhor estava usando a Simei, permitiu que ele fizesse aquilo. Mas quem gostaria de sê-lo? Você pensa assim, olha assim, procure ver as coisas por esse prisma e veja aí um grande exemplo. Você diz, mas como pode um homem amaldiçoar a Davi? Que é isso? Se Davi vivesse nesse dia e você visse Davi fazer o que ele fez, você talvez até corresse pela nação e soltasse até um manifesto e formasse juntas e telefones, e cartas, e encontros contra Davi, e saísse de casa em casa, difamando de uma maneira honesta, sincera, porque o que Davi tinha feito não é brincadeira, a coisa era feia mesmo, para um homem tipo de Cristo, que tinha um coração segundo Deus, fazer. Então precisava ter revelação divina. E a fé é uma revelação divina para ficar naquela hora ao lado de Davi. Raabe, por exemplo, sendo uma meretriz, teve fé. A revelação divina de acolher os espias de Israel e assim ser salva ela e sua família. E dela vir a raiz de Jessé. Vir Davi, Jesus Cristo. Foi dela que veio essa linhagem, porque fé é uma revelação divina. Pedro disse, tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. A fé sendo uma revelação divina, Jesus disse, não tu revelou a carne e o sangue,
mas meu Pai que está nos céus. Mais tarde, Jesus levou a Pedro, João e Tiago para o Monte da Transfiguração. Pelo menos Pedro tinha o retrato falado de Jesus, porque o seu Pai lhe descrevera. Quando você vir um homem assim, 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 é ele. Pedro tinha o retrato falado de Jesus. Mas quando Jesus levou para o Monte da Transfiguração, você vê o que faz a revelação divina. Apareceram ali Moisés, Elias e Jesus foi transfigurado. Agora, na história que Pedro tinha, Moisés tinha sido morto. Mas a fé, sendo uma revelação divina, levou a Pedro a dizer: façamos três tabernáculos. Um para o Pai, outro para o Filho, outro para o Espírito Santo. Não. Se Pedro fosse um trinitariano, ele pensaria: ali está o Pai velho, barbudo, careca. Está o Espírito Santo, que é da mesma idade dele. E aqui está Jesus, que é o Filho. Vamos fazer três tabernáculos. Mas quem foi que revelou a Pedro que era Moisés? Quando o Velho Testamento que ele tinha dizia que Moisés morreu antes de entrar na terra. A fé é uma revelação divina. Pedro viu a Moisés e a Elias e os identificou. Jesus não lhes apresentou, dizendo: aqui está Moisés, aqui está Elias. Oh, muito prazer, muito prazer. Não, façamos três tabernáculos aqui. E não disse um para o Pai, outro para o Filho, outro para o Espírito Santo. Mas sim um para Moisés, outro para Elias, outro para Jesus, para ti. Tabernáculo é corpo, ele viu isto. Agora dizem que Moisés, Elias e Cristo está num tabernáculo só, está num corpo só. Está num homem só. Mas isso não nos interessa, porque isto não é fé revelada. A fé é uma revelação divina. Simeão tinha uma combinação com Deus. O Espírito Santo tinha um trato. Que coisa boa! O Espírito Santo tinha um trato e ele é fiel nos tratos. Por isso que Paulo diz que o obreiro deve ser fiel nos tratos. Ele tinha um trato com o velhinho Simeão, que quando Jesus viesse, ele o apresentaria, ele o mostraria para Simeão. E que ele não morreria sem ver este quadro dentro deste mapa. Sendo a fé uma revelação divina, quando Simeão tomou o menino, envolto em panos de manjedoura, em trapos, em viras de canga de bois, levantou o menino para cima, levantou seus olhos e disse: despede o teu servo em paz, porque os meus olhos já viram a tua salvação. Fé é uma revelação divina. Aquilo deveria ser o suficiente para o sumo sacerdote. Aquilo deveria ser o suficiente para todos que estavam ali no templo naquela hora. Mas, naturalmente, tomaram aquilo como uma caduquice de Simeão, uma psicose, e assim por diante. Agora, outra coisa que a revelação divina faz, ela dá para você decisão correta. A revelação divina para decidir. E nós encontramos isto com Abraão e Ló. Ele soube, pelo poder de Deus, pela revelação divina, como decidir aquela questão entre pastores. E graças a Deus, porque ele tem nos dado esta revelação divina. Queres ir para a esquerda? Vá! O lado que vocês forem, eu sei o que é errado. Então eu irei para outro lado, completamente diferente dos seus, oposto. A revelação divina
levou a Rebeca a saber decidir na hora exata. Ir com o mensageiro à frente, guiando-a ao encontro do seu esposo. Ele nunca teve que voltar lá para buscar Rebeca. Isso é a mensagem que está nos guiando. Se não podemos separar o mensageiro da mensagem, então o mensageiro não morreu, porque sua mensagem não morreu. A morte não põe fim ao ministério, então aí vem novamente a grande verdade que a revelação divina te leva a discernir ministérios. E assim você, indiferente da pessoa, fica com o ministério. Oh, como isto é profundo! E que Deus possa aprofundar mais, fazer daí sair um poço artesiano que possa fluir gozo, paz, alegria, saúde, confiança, estar ancorado. Ancorado, esse velho barco está ancorado, jogado para lá pelas ondas. Mas por que que não afundou ainda? É porque ele tem uma fé revelada. Por que que esse Paulo não caiu ainda com essa picada da víbora? É porque o seu veneno tem um soro. Veja, Paulo tinha um soro no seu sangue. Jesus se fez pecado. Ele disse que através do pecado que estava em seu corpo, ele sabia que a lei era boa. Então estava lá o soro, o antídoto, quando a víbora picou. E eles esperando somente cair, mas não foi possível. Então é através de uma fé revelada que você pode ouvir, cantar. Um forasteiro sou aqui no mundo, vivendo a lutar em vão. Mas houve um dia que me foi revelado o perdão, a certeza da vida eterna, o passo que eu devo dar. Um forasteiro sou aqui no mundo, vivendo os dias a lutar em pão, sem esperança procurei. Então a hora é esta. Você discerne o corpo do Senhor. Você discerne a mensagem de Elias. Você discerne o ministério através do qual Deus está operando. É um ministério que não precisa ficar de porta em porta. É um ministério que vai, sim, na porta do seu coração e te enche de fé, de ânimo, de consolação, não de veneno, não de peçonha, não de fermento, mas de poder, de alegria. Tenha fé em Deus agora. Receba sua bênção através desta palavra. Fé é uma revelação divina. Então, você poderá discernir o ministério de Deus aqui na terra. Você poderá decidir o lugar em que deves ficar. Abraão decidiu facilmente quando a questão estava entre os seus sobrinhos pastores. O lado que eles fossem era o lado errado. O que eles deixassem de fazer era justamente o correto. Deus os abençoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás.
O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente, neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Tem fé em Deus, se a treva oculta o sol. Tem fé em Deus, se o dia está a findar. Tem fé. Passar dos dias e momentos.